Cara, eu vi essa história do LeBron James aqui sobre as ações dele do Liverpool, né? E de outras coisas no qual ele sempre compra essas ações, adquire e passa a investir nisso, né? Porque isso também é um investimento. Ele ganha muito dinheiro, ele ganha em dólar. Então, pô, é dinheiro assim que a rodo, cara, vamos dizer assim. E assim, ele é acionista do Liverpool desde 2011, quando comprou 2% das ações do clube, né? Em 2018, a porcentagem do clube que ele adquiriu por 6 milhões e meio de dólares já estava avaliada em 32 milhões de dólares. Olha só o investimento que esse cara fez aí. Em março de 2021, o LeBron se tornou sócio da FSG, dona do clube, e ampliou sua participação acionária no clube. Desde que fechou acordo com o grupo, o LeBron também é proprietário de parte do Boston Red Sox, que é da Major League Baseball, e do Pittsburgh Penguins da NHL, da Rose Fenway Racing da NASCAR, né? Que é carro de corrida lá, é tipo, como é que eu posso dizer? A NASCAR é como se fosse o Stock Car, né, mano? Enfim, e do canal esportivo Nesner, assim, pô, é muita coisa, mano. É muito investimento. Isso você vê que o cara sabe mexer com dinheiro. Não usa, não torra dinheiro em carrão, em festa, em balada, até porque ele tem a família dele, tem a esposa dele, tem os filhos dele. Então ele sabe investir muito bem esse dinheiro. Isso é um exemplo para quem é, pô, investidor, né, mano?